enjaulado. Mas ontem nós fizemos um comentário aqui sobre uma informação que nós recebemos dos jogadores, alguns jogadores do Atlético, não todos, de que a sua premiação saiu, né? O Atlético recebeu, porém não repassou, que eles estavam em greve, não iriam fazer o treinamento. Se for, falamos aqui, pedimos ao presidente Albino Leite que mantivesse contato conosco. Albino estava na correria, como sempre, guerreiro, lutador, correndo atrás dos recursos, correndo mesmo atrás do Atlético, que o Atlético está disputando aí a Série D, certo? E como se diz, campeonato é um negócio sério. Futebol, principalmente, é a Série D. A Série D, você se vira nos 30 e você não tem ajuda de custo nenhuma. É só passagem, transporte e hotel e acabou. E o resto já foi. Então, o presidente Albino Leite está aqui, ele vai falar com a gente. Boa tarde, Albino, seja bem-vindo à Rádio 93 FM, o programa Conexão Notícias, e fique à vontade para esclarecer o que realmente aconteceu, está acontecendo com essa questão do pagamento dos jogadores do Atlético de Alagoinhas. Você que assumiu, pegou o time, né? Seguiu na pegada e deu esse título à nossa população de Alagoinhas, a nós torcedores do Carcará. Boa tarde, Albino. Boa tarde, amigo da região, boa tarde, Alagoinhas, ao torcedor que está nos ouvindo agora, aos próprios jogadores também, a nossa diretoria, falar um pouco do que ocorreu ontem. Isso. Porque isso deixou muito preocupado, principalmente o presidente e a sua diretoria. Sei. Porque as coisas que foram colocadas, eu sei que existe a liberdade de imprensa, é natural, isso. Não é verdade? É. Mas é preciso ouvir as duas partes. Como eu estou ouvindo você agora. Agora. É. Mas tudo que acontece no Alagoinhas Atlético Clube, campeão baiano, isso viraliza para o país todo e fora do país. Isso. E nesse momento que nós estamos vivendo, tentando captar recursos, patrocinadores, isso nos complica. Isso. Isso nos complica muito. Uhum. Agora, a verdade tem de ser colocada. A única coisa que eu fiquei muito chateado você, como grande repórter, certo, de muitos anos, podia ter dado uma ligada pro presidente, ouvir um pouco o presidente para fazer a sua análise. Sei. E colocar no ar. Imagine você, se todo tipo de denúncia que a gente receber, a gente tem que ligar para fulano, aconteceu. Imagine você. Mas aí você botou uma coisa que os caras passaram que não é verdade. Não, a liberdade de imprensa. Que é verdade. Eu citei você e você tá aqui para se defender. Mas agora. Não para me condenar porque eu levei o ar. Dê seu recado e acabou a história. Não, fale. Não, nada, eu vou falar a verdade. Dê seu recado. É a mesma coisa se eu chegasse para você aqui e dissesse aqui. Sim. Se eu tivesse o poder também, como você fez. Sim. São 13 horas e 15 minutos, ou melhor. Invite e dizer que você cobra propina para dar defesa aqui. Você queria isso? Eu não sou desse que você imagina, não. Não, eu estou dizendo eu a mesma sou desse, coisa. Não. Negativo. Aí sim você estaria me acusando. Aí você estaria me acusando. Eu não estou. Eu estou te acusando. Escute, Albino, eu ouvi o jogador. Tá, se você errado. Vem para aqui para discutir, você não, vai embora e deixa eu fazer meu programa. Não, eu vim para falar a verdade. Certo? A verdade. Agora baixa seu tom de voz, que aqui. Eu aqui, não é tom de entendeu, voz. Entendeu, Albino? Agora não venha com essa de querer me acusar, você me querer. Você nos acusou. Acusei de que nós tínhamos recebido dinheiro e não pagamos jogadores, meu que filho, não é verdade. Eu lhe acusei, não. Jogadores falaram comigo. Que não tinha recebido, que estava em greve, que não ia treinar. E um bom profissional de reportagem faz o quê? Bom profissional de joga a notícia que negativo, recebeu a fonte, negativo. Vai procurar a verdade? Valer, vai estudar, ver o estatuto. Negativo, procure a verdade. Vai caçar o que eu estou fazer? Caçando, não. Você está aproveitando aqui, Ibope, com coisa errada e prejudicando a Alagoinhas Atlético Clube. Nada. Se você procurasse falar a verdade. Aí porque ele tá corta me nada, corta, aí. Não, você corta que tem aí. Que cortar nada. Você vem pra cá pra então, eu tô na 93 aqui, você não é nada. Dono da 93, não. Eu não sou dono, o programa você é meu. Não é assim, não. Você falou uma unha verdade aqui, você, eu estou falando. Eu não estou falando em verdade nenhuma. Verdade, você não estou falando em verdade você nenhuma. Você colocou uma coisa que não é verdade. Negócio de então você. Certo. O jogador falou. Eu vi. Albino, vi aqui faz o seguinte. Falar a verdade. Vai, faz o seguinte.
Vá, seguir. Diga aí. Fale o que aconteceu. Pronto, se você já pagou, se não pagou, foi o que aconteceu. E vamos parar com discussão, porque não, você. Vamos discutir, vamos falar a verdade. Você não venha pra cá pra tirar onda comigo, porque você não tá lidando com o atalho. Você tirou onda comigo. Você que tirou a onda. Você não tá lidando com o atalho. Você não tá lidando com o atalho. Nós recebemos. Rapaz, eu disse, foi a informação que eu recebi. E por que não ligou pra mim? Rapaz, a imprensa não tem esse negócio de ligar pra saber, não. Ah, mas é uma verdadeira imprensa de respeito, de transparência, faz isso. E a 93 Albino, faz é o seguinte, uma rádio de respeito na cidade. Faça o seguinte. Nós temos nome aqui, é a Rádio do Coração. Ela sempre trabalhou, sempre teve boas relações. Faça o seguinte, pega e fale o que aconteceu, Albino. Fale o que aconteceu. Vou falar o que aconteceu. Fale. Pronto, diga. Vamos lá. O que é que aconteceu, meu torcedor que está me ouvindo? Preste bem atenção. Nós reconhecemos que houve erro, que não foi do Alagoinhas Atlético Clube, nem foi da direção. Quando discutimos lá atrás, nós, como não tínhamos renda, nada, nós decidimos, a diretoria decidiu que a premiação de 135 mil reais seria totalmente para os jogadores sendo campeão baiano. Beleza? Foi o que aconteceu. Nós antecipamos 30 mil reais quando estávamos em Serrinha. Antecipamos 30 mil reais, pagamos ao capitão. E ficou o restante para depois quem vai ser realmente campeão. Fomos campeão e tomei a surpresa que foi descontado. E só recebemos 60 mil reais, como eu falei para os jogadores. Eu também fiquei impressionado, assustado. Fui ao presidente da Federação Baiana, Ricardo Lima, que nos atende muito bem, nos ajuda. Explicamos a situação a ele, que premiação não é para ser descontada. Premiação é premiação. É premiação. Deixe para descontar o que vem da Copa do Brasil. Claro que esse déficit que nós temos são inscrições de jogadores, né, que ficaram no passado, que nós não tínhamos dinheiro para pagar, fica debitando. Ele concordou. E isso nós passamos para os jogadores. O que é que ele falou, Albino? A Federação Baiana está também aguardando o dinheiro da CBF, tá certo? Inclusive, um dinheiro que vocês vão receber sobre a questão da ajuda devido ao Covid e tal. Eu falei, ótimo. E o que é que aconteceu? Na sexta-feira passada, antes de viajar para Arapiraca, eu liguei de novo para o diretor financeiro da federação, botei viva voz, que até com o Caio foi representante, o Caio está até nos ajudando em relação a isso. Ele viu, Albino, está tudo certo para segunda-feira. Pronto. Beleza, segunda-feira vai. Aí o que acontece no sábado, minha gente? O presidente da CBF é afastado do cargo. O que aconteceu? Todos os recursos, não foi só do Atlético, todos os recursos estão bloqueados até a segunda ordem. Então nós estamos aguardando, o dinheiro está lá. Agora estamos aguardando a liberação da CBF para a federação e a federação passar. Nós não recebemos diretamente da TVE. O dinheiro vai para a Federação Baiana de Futebol. Sobre a questão do desconto, já está resolvido, vai devolver e desconta lá na frente. Foi isso que aconteceu. Se tivesse ligado para mim, nós tínhamos passado a verdade. Se algum jogador que você está dizendo, o qual eu tive reunião com eles ontem, que estão treinando, que não era para treinar, era para treinar, por quê? Nós estamos fazendo greve por causa de premiação, porque o salário está só 7 dias atrasado, que era o dinheiro que está vindo da CBF, que nós íamos pagar. Então isso não é justo em relação a isso. Se tivéssemos, por isso que eu coloquei, se tivesse ligado para a presidência, eu falava a verdade, o que aconteceu, faria-se a sua análise e colocaria no ar, porque o que está agora está prejudicando o Alagoinhas Atlético Clube. Enquanto vocês estavam aqui, eu estava lá com o vice-governador, estava em Salvador tentando procurar patrocínio. E isso viralizou a cidade toda, fora da cidade, São Paulo, Rio, Fortaleza, até Portugal. Pronto, seu tempo acabou, Ben, que eu tenho entrevista. Entendeu? Agora com... Não, tudo bem. O acabou. Agora eu só peço a você. Pronto.
Tchau, que muito quando... obrigado pela tchau, sua não, participação. Tchau, não, me ouça. Viu? Não é tchau, não, que você não tá falando cachorro, não, aqui, porra. Um tempo que... Você não tá falando rapaz, cachorro, não, aqui, rapaz. Me respeite, rapaz. Gente, tá falando com o presidente do Atlético da Lagoinha, rapaz. Gente, você tá pensando o quê? Você tá falando tempo. Com algum vagabundo aqui, é não, porra? Não tô, você me ruim, obedeça rapaz. Aqui, seu porra. Me obedeça. Você tá pensando o quê, rapaz? Olha que atitude essa sua. Atitude é a sua, rapaz. Eu xinguei aqui. Atitude é a sua. Eu lhe xinguei. Você faz uma merda dessa com a Lagoinha Atlético. Você quer que eu faça o quê, rapaz? Eu lhe xinguei por acaso, você tá me desrespeitando desse jeito. Então acabou meu horário, não, vou falar a verdade. Eu tenho uma entrevista. Com o soldado Sargento. Então, me aguarde eu falar. Ele dá entrevista aqui o me tempo aqui. Falar, ó. Rapaz. Eu, respeite, o comentário rapaz. Que eu fiz respeite aqui não foi esse tempo todo, não. Clube. Mais do que eu respeito, eu sou você torcedor do Atlético. Rapaz. Você fez eu sou cidade. Torcedor do Atlético. Rapaz. Não sabe o que a gente sofre, rapaz. Eu sou rapaz. Torcedor do Atlético. Você rapaz. Não sabe o que a gente sofre, rapaz. Entra aí, por favor. Viu? Respeite, rapaz. Entra aí, por favor. Tá pensando que tá falando com o cachorro aqui, é? Ô, Abino. Tá falando com o presidente Abino Leite, porra. Você vai arrebentar isso aqui, rapaz. O que é isso, rapaz? Ô, gente. Rapaz. Que atitude é essa, se viu? Se falar de novo, eu volto. Se você é, falar... É, você está ouvindo pela 93 FM, Reinaldo.